Minha massa saiu. Foi bom, meu Deus, seja bem-vindo. E quero dizer, porque eu estava com o poema e visitando, principalmente com o poema de vocês, percebi que a turma do WA, todos os alunos eram portugueses, todos os alunos eram portugueses. Então a gente vai começar o evento, esse evento chama-se Lançamento do Livreiro, esse presente está aqui. Esse cheiro aqui foi feito com carinho, com muito esforço para vocês. Se habilitar, achar a hora de lá. E foi feito qual foi o dia que fez para a gente estar trabalhando? Qual foi o dia que fez? Dia 14 de março, qualquer data? Foi feito, muito bem. Então, é com muita satisfação. Será que ela sabe que eu estou com vamos começar. Ana, vou fazer com você as fotos minhas aí depois. É com muita satisfação que a Escola Municipal, professor Lúcia, lança junto com os alunos de alunos e alunos que estavam no A, no A e no B. Os poemas ficaram de ser bastante vezes que eu ouvia para dormir com o Pablo também. Inicialmente, faremos a entrega os livreiros para o oitavo online, com confira com a família. Tem até aqui, tem uma gente. Eu fui a Thank you.
Pronto, pessoal. Parabenizo quem realmente foi selecionado, quem não veio, não compareceu, não compareceu no dia, mas está assim, entendeu? Vai compartilhar com os colegas, né? E admirar o trabalho dos colegas. Eu gostaria, Giovana, eleitora preferida, eu vou pedir para a gente fazer a uso da palavra para ser assim. Né? Que foi esse decreto de livrinhos, de poemas, de vocês, de sucesso, o esforço e o trabalho de vocês, tá? Amém. Agora, para isso, eu quero saber. A maioria desses alunos, né? Sexto ano. No sexto ano, todos foram esses alunos, com exceção dos que chegaram depois. E são alunos da professora Poliana, não é? Então, nós já somos conhecidos. Eu fiquei muito feliz com esse projeto que eu estou conhecendo agora, né? Que a professora Clécia me passou, que vocês fizeram. E estou vendo aqui poemas belíssimos. No sexto ano de 2012, a turma do oitavo ano trabalhou conosco nas Olimpíadas de Língua Portuguesa, escrevendo o futuro com o quê? Com o gênero poema. E eu fico muito contente de ver hoje isso sendo dando prosseguimento. O fruto se transformando em árvore e produzindo novos frutos. Né? Porque escrever é uma arte também. E a arte, para ela surgir, a gente tem que querer, a gente tem que desejar, a gente tem que ter vontade. E essa vontade tem que partir assim. A gente olha o nosso exterior, observa o que é que tem, sexto ano C, por favor. A turma que veio comigo é para escutar agora. A gente olha, absorve as ideias do meio exterior, internaliza aqui na nossa cabecinha, no nosso pensamento, com a ajuda dos conhecimentos que a gente vai recebendo na escola e fora da escola, e a gente vai aumentando a nossa capacidade intelectual de produzir outros conhecimentos. Eu fico muito contente quando eu vejo aqui vocês produzindo isso. Lá no sexto ano, quando a gente começa, às vezes errando, trocando de letra, às vezes tendo dificuldade, mas vai aprendendo, vai crescendo, vai se firmando e depois vira poeta da escola, né? Então, eu fico contente com isso. Vocês estão de parabéns, a professora Clécia e toda a turma que participou, os envolvidos no processo todo, estão de parabéns pela produção que está sendo mostrada, né? Porque isso aqui é fruto de um trabalho coletivo. E também a gente tem que valorizar o esforço, que também isso custou dinheiro da professora Clécia, né? E a gente tem que valorizar, gente,
Porque, como vocês sabem, pode ser que o professor tenha um salário que vocês acham grande, mas não é não. A gente gasta muito porque a gente tem que estar estudando o tempo todo. E a gente, às vezes, tem que fazer coisas dessas. Parabéns pela camisa, está muito bonito, pela arte da camisa, né? E eu acho, assim, que isso é realmente aprendizagem. Que isso é, significa que vocês estão crescendo. E a gente cresce. A leitura, ela é importante porque ela faz isso com a gente. A gente se informa, a gente aumenta o nosso conhecimento e também a gente se diverte, escreve por prazer. Os poemas que estão aqui, eles são importantes porque, além de divertir, eles ensinam, né? Eles falam sobre algo que às vezes tem dificuldade de entender quando está escrevendo lá no livro de ciências ou quando tem uma professora explicou, a gente não entendeu. Mas aí a gente percebe que, através da arte de escrever, a gente consegue passar para os outros o conhecimento de uma forma mais agradável, uma forma mais prazerosa. Então, vocês estão de parabéns. E eu quero mostrar uma coisa para vocês que aconteceu em 2012, quando esses alunos, eles estavam no quinto, sexto ano, né? Olha só, nós temos aqui quatro cadernos de produções poéticas de vários alunos, né? Então, esses alunos participaram das Olimpíadas de Língua Portuguesa, Escrevendo o Futuro, e no quinto ano, no sexto ano, já produziram belíssimos poemas. Deve ter esse caderno na biblioteca, deixei um com a direção. Então, esse é você. Na época, nós tínhamos seis alunos, cinco turmas, eu era professora de quatro turmas. Então, tem aqui poemas também do sexto A, B, C e D. E hoje eles estão aqui, olha, produzindo, não sei, está vendo pelo meses, aqui eu lembro deles, né? Eles estão produzindo novos poemas.